Pessoal, vou mostrar aqui o teste do estator da Facto 150. O mesmo teste para Phaser 150 e Crosser, tá bom? Só, o estator tá saindo corrente, ó. Tá conectado aqui no plug do estator, certo? Ó, saindo corrente, acelera, sai corrente, ó. Desconecta aqui, ó. Para de sair corrente, ó. Joga por terra aqui, ó. Ó. Jogou um plugado no estator, um no terra aqui, ó. Olha a escala do multímetro lá, tá vendo? Saiu corrente, o estator tá ruim. Não pode fio branco sair por terra. Tá vendo? Vou pegar o multímetro aqui direitinho aqui pra vocês verem aqui a escala do multímetro. Multímetro top aqui, taxa direitinho, tá vendo? Outra coisa que eu quero falar a vocês, aqui eu já sei que o estator tá ruim. Aí o cliente veio falando que a moto dele tava roncando. Eu vou falar uma coisa pra vocês, ó. Toda vez que essa moto tiver com o motor roncando, ó, faz o teste, ó. Desconecta o estator pra ver se para. Ó, vou conectar o estator quando acelera, ó. A moto fica roncando o motor, ó. Fica roncando como se fosse rolamento. Ó, desconecta, para de roncar, ó. Tá? Pra Crosser, aí ó, para de roncar o motor. Pra Crosser, Facto e Phaser 150. Certo? Resolve desconectando o estator. O problema de roncar acaba quando desconecta o estator.